Olá, pessoal! Vocês sabem como identificar se uma criança tem desvio fonético ou fonológico? As dificuldades nas habilidades linguísticas e principalmente na pronúncia correta de palavras, seja de forma isolada ou na linguagem espontânea, aparecem frequentemente em crianças menores de 6 anos. Muitas vezes, esses erros são definidos como dislalias e dificuldades fonéticas. Por isso, durante a reabilitação, o fonoaudiólogo se concentra em fazer com que a criança pronuncie bem as palavras e articule-as como um adulto. Porém, essas dificuldades podem ir além de um simples problema de articulação e podem ser um distúrbio fonético. E o que são os distúrbios fonéticos? Nos desvios fonéticos, a dificuldade ocorre na articulação do fonema isolado. A origem dessa dificuldade deve-se a uma alteração orgânica ou funcional nos órgãos que intervêm na produção de fala, língua, lábios, etc., podendo ser acompanhada por frênulo sublingual curto, posições incorretas e falta de lingual labial, de uma agilidade. Nesses casos, a dificuldade está focada no aspecto motor ou articulatório. São crianças com erros estáveis, que cometem sempre o mesmo erro quando emitem o som. Entre os erros mais frequentes, temos omissões. Então, por exemplo, você deveria dizer elefante, mas diz epante. Ou substituições, deveria dizer cama e diz tama. E se esses erros de articulação predominam na sua fala, possivelmente estamos diante de um distúrbio fonético. E o que são os desvios fonológicos? Nos desvios fonológicos, a dificuldade está na produção inadequada do som como um todo, em uma palavra ou uma frase, que pode ser observada no vocabulário e na gramática normais. Esse distúrbio refere-se, então, a dificuldades de fala em crianças que não apresentam outras habilidades linguísticas alteradas. Isso não ocorre no nível articulatório, pois pronunciam bem as palavras por imitação, mas em sua linguagem espontânea as substituem ou omitem. Ocorre no nível perceptual e organizacional, ou seja, nos processos de discriminação auditiva, afetando os mecanismos de conceituação de sons e a relação entre significante e significado, Eles não possuem uma representação mental do som. Em crianças muito pequenas, pode se manifestar num atraso de linguagem. Por exemplo, a dislalia. Pessoas que sofrem de dislalia enfrentam obstáculos ao pronunciar certos fonemas. Isso pode ser devido a problemas auditivos na infância, lesões nas partes da boca envolvidas na fala ou diretamente ao manejo incorreto da seção da fala. Por sua vez, existem diferentes tipos de dislalia, dependendo das dificuldades de pronúncia. Também pode ser a disartria, que ao contrário da dislalia, a disartria não é um distúrbio cuja origem seja localizada no aparelho da fala, mas sim os obstáculos para essa pronúncia correta, ela vem de outras áreas. Na maioria das vezes, a disartria é causada colateralmente por danos cerebrais, causadas por uma lesão cerebral, um tumor, demência, esclerose, entre outras condições. Também pode ser causada por alterações musculares, como traumas faciais ou após uma cirurgia de câncer de cabeça e pescoço. Temos também a disfemia, que é mais conhecida como gagueira, que é um distúrbio de fala de etiologia incerta até o momento e é caracterizada por interrupções abruptas, em que o locutor repete muitas vezes o mesmo som ou a mesma sílaba. Em casos muito graves, pode impedir ou atrasar significativamente a comunicação. Acredita-se que a disfemia surge de uma mistura de fatores físicos, emocionais e ambientais. Já o tipo de desvio fonológico sintático é um distúrbio de linguagem caracterizado por dificuldades na produção da fala e na estruturação gramatical das frases. Eles também podem ter problemas para combinar palavras em frases gramaticalmente corretas, o que pode dificultar a compreensão do idioma. Um exemplo disso é a afasia. A afasia é um distúrbio de linguagem que ocorre como resultado de uma lesão cerebral, geralmente na área da linguagem, e é causada por um AVC, o acidente vascular cerebral, ou um traumatismo cranioencefálico, uma infecção cerebral ou outras causas. Afeta a compreensão e a produção da linguagem e pode variar em gravidade, desde dificuldades leves em encontrar uma palavra até a perda completa da fala e da compreensão da linguagem. Dependendo das suas manifestações, podemos distinguir vários tipos, embora as mais comuns sejam a afasia de Broca e a afasia de Wernicke. Se você achou essas informações importantes, eu peço que deixe seu like ou compartilhe com alguém que precisa ouvir esse áudio. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!